O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão
tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho.
tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O
leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão
tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho.
tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho.
O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho.
tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho.
tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O
O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assim. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão
tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah, Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho.
tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Ah. Assenho.
O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. O leitinho do Diguinho Coruja está tão quentinho. Tão quentinho. Assenho. Você está no canal de cortes do Bob Trip aí, viu? Oficial, hein? Oficial! Não se esqueça disso. Não aceite imitações. É, pirata, eu tô fora. E temos também o canal oficial nosso, né? Bob Trip Oficial, tá bom? Então você se inscreva, deixa o like, compartilha, que é muito, muito importante. Como dizia aquela galerinha antiga, é supimpa de bom, é Maravigold! Tá bom? Vem com nós, tá? Eu te garanto quase muita alegria, muita diversão, quase um entretenimento bacana, quase você vai ficar mais feliz. Tô brincando. Um grande beijo do Príncipe das Estradas, Bob Trip!